por duas vezes, vi de perto a face da morte. Hoje, eu só temo a morte da democracia, pela qual muitos de nós, aqui neste plenário, lutamos com o melhor dos nossos esforços. Dia 31 de agosto de 2016, passará para a história como o dia que o Congresso Nacional, por interesses escusos, deu um golpe na presidência da República. Retirou da presidência uma mulher legitimamente eleita por 54 milhões de brasileiros. Um golpe que não é apenas contra a presidente, é um golpe contra a maioria da população brasileira. A maioria pobre que acreditou ser possível emancipar-se, a maioria que mais precisa de Estado, a maioria que acreditou muitas vezes ser possível conciliar no nosso país. Por isso, a nossa geração e as próximas gerações resistirão. E resistindo, demonstrarão ser possível construir um país melhor, ser possível construir um Estado melhor, ser possível construir uma cidade melhor. Nós estaremos juntos, caminharemos juntos e resistiremos juntos.